Beleza? Fala aí, como tá vocês aí? Tô fazendo esse vídeo curtinho aí só pra poder falar aí dessa temporal aí, essa frente fria e temporal aí que tá falando que vai acabar com o Rio de Janeiro, principalmente aqui na região serrana, região dos lagos, aí capital. Como tá os preparativos aí? Esse medo aí de chuva. Falou que é a chuva que vai acabar o mundo. Hein? Comenta aí aqui embaixo do vídeo como foi a chuva aí na sua localidade aí. Beleza? Fui!